Por que eu não estou na novela Poliana Moça? Assunto polêmico, sei que vocês estão loucos para saber por que não tem Filipa, por que você não tá na novela. Então eu vou contar desde o começo e o que eu sei também, né? A gente não sabe todas as informações. Bom, a gente estava terminando de gravar a novela e a gente estava pronto para se despedir. Todo mundo, né, gente? Tipo assim, ai, fim da novela, estamos indo na última gravação. O elenco de uma outra novela que ia começar já estava pronto. Eles já estavam de, tipo, contrato assinado para começar a gravar a próxima novela. Então isso quer dizer que vai ter outra novela e pra gente acabou. Gente, tinha elenco para uma outra novela, tipo, eles já estavam se preparando. Bom, o tempo começou a passar e começou a rolar um burburinho assim de que ai, vai ter uma outra novela de As Aventuras de Poliana. Vai ter Poliana Moça, que vai ser uma continuação. Mas ninguém tinha certeza de nada.